Naquele tempo não falava maneiro, né? Falava o quê? Tem que ir atrás da moita. Da moita? Na moita, como é que é? Na moita bananeira. Moita bananeira. Porque o pessoal conta que naquele tempo, saber qual é o lado de trás da bananeira, é só ir lá na bananeira que você via. Aonde estava. Qual que é o lado de trás? As fezes estavam. Era atrás da bananeira. E não enterrava, né? Não. As galinhas comiam. As galinhas comiam. Mas come, né? Porco, come, mesmo, come, né? Porco. Come. Eles comem, acho que vai bem pra eles. Não sei porque é tão gordo. Aí é isso mesmo. Vamos fazer uma. Conte. A vida era essa. Tem uma pergunta que o pessoal às vezes acha ruim de que eu pergunto, mas assim, mas ele limpava com o quê? Com sabugo. Sabugo? Sabugo seco. Seco. É. Passar o sabugo. Raspar, limpar direitinho. É. Muita gente vai rir quando o senhor passa. Ah, eles riem sempre. Sempre ri. Porque tem uns que tinha uma planta que chamava carção de véio, já ouviu falar? Não. Que ela é meio aveludada. Tinha uns que usavam essa. E aí na hora que ia roçar o pasto, eles não cortavam essa. Porque eles deixavam aquela porque era boa para limpar também. Tem umas boas. Tem uma boa. O meu irmão mais velho chamava. É meio macio, não é? É meio macio, é. Então, dá uma corzinha amarela, assim, é. Isso mesmo. Essa mesmo, né? Tá vendo? É conhecida ela. Meu irmão mais velho, você sabe como é que ele pedava? Desculpe eu falar, que você vai pegar aí, a gente vai escutar. Não, a gente, se for muito feio, a gente corta. Não é tão feio assim. Não, então corta. Sabe que sabe como é que ele chamava? Meu irmão que chamava? Como que é? Limpa cu. É, mas então, tem uns que falam limpa cu, é isso mesmo. É isso mesmo. É verdade, é. É porque não. Ele era macio. É macio, é verdade. Não, é bom que não machuca. Não machuca, porque o sabugo é meio áspero, né? O sabugo de passar devagar, senão arranha. Arranha a gente, é verdade. Eita. Meu nome é Juvenal de Oliveira Santos. Nascido onde, seu Juvenal? Redenção da Serra. A data que o senhor nasceu? É dia 29 do 3 de... 1933. É. Seu Juvenal, onde o senhor nasceu era roça, né? Era. Como que era o lugar que o senhor nasceu, a casa, e o que seus pais faziam? Aonde eu, na casa que eu nasci, é uma casa feita de coberta de sapé e rebocado, feita as paredes de barro. De barro. É. Uhum. Quantos quartos tinha nessa casa? Quantos cômodos? Essa casa velha tinha, eu acho que meu pai fez assim, começo de vida. Ele fez uma casa até grande, com uma sala grande, metade da casa era uma sala, e a outra metade era a cozinha e um quarto. Uhum. Três cômodos só. Tinha três cômodos? É. Quantos irmãos que moravam aí nessa casa? Não, ele que chegou a morar nessa casa era cinco, seis, parece. Não conheço. Mas depois a minha mãe teve uma. É um belo filho. Eu sou terceiro. Você da é família. Terceiro. Depois de mim, a minha mãe já teve mais 14 filhos. 14? Não, 14 não. Tudo era 14, mais 11 filhos. Mais 11? É. Ah, o tudo era 14. Tudo era 14. Naquele tempo, tinha os filhos em casa, né? Era. Como que, o senhor lembra como que era na hora de ter filho? Olha, eu até era de preferência da família. Até que a vez quem ia buscar a parteira era eu quando era de dia. Porque era na casa da minha avó, que tinha uns 2 quilômetros, mais ou menos. A sua avó que era parteira? A avó que era parteira. Uhum. Já tá gravando? Tá, já tá gravando. Você pode relaxar aí, que tô vendo que sou um bobo. Daí, na sua cama. Ela, coisa. E a mãe e filha, você sabe, uma tem segredo uma com a outra, e conversa muitas coisas, que às vezes não conversa com o filho, conversa entre mãe e filha, né? Minha mãe que era casada já. Uhum. E, então a minha avó sabia, que a minha mãe já estava esperando uma criança, né? E quem ia fazer o parto era ela, a minha avó. Quando era de dia, que era eu que ia chamar a avó, a avó já sabia, o filho ia chegando e já sabia que era. Uhum. O que veio fazer, Juvenal? Eu falei, a minha mãe mandou chamar a senhora, eu não sabia nem por quê. Você não sabia por quê? Não, só sabia porque eu nasci, né, a criança. E o que, que eles contavam assim, como que a criança vinha? Ah, não sei, isso aí eu não tenho informação. Tinha uns que falavam que vinha na mala da parteira. Não. Não era o caso. É, esse pessoal antigo era muito. Guardava muito essas coisinhas. A gente não sabia nem que a mãe estava grávida. Como hoje,
uma menina se fica grávida, todo mundo já sabe. A cidade inteira, o povo inteiro, pai e mãe já sabe, né? Naquele tempo. E para saber se era homem ou se era mulher, só depois que nascia. Só depois que nascia? É, só depois que nascia. Uhum. Seu Juvenal, o que o senhor brincava quando o senhor era criança? Você sabe o que eu brincava mais? Minha mãe era costureira, nos ocupava muito os carretéis de linhas, carretéis de madeira, o senhor sabe disso. Né? Uhum. Fazia tipo de um carrinho daquele lá para você sair com aquele, de três pés com a mão empurrando o carrinho. É, mas era isso, não tinha outra coisa. Às vezes fazia uma bola de pano para nós jogar no terreirão. E ali a gente ia levando a vida, né? Mas vocês não matavam passarinho também? Matava. Então? Opa, isso era para comer mesmo, até. Para comer? Para comer. Como que vocês matavam passarinho? O passarinho mais era na caçava uma gaiola. Sabe o que é a gaiola? Arapuca. Arapuca, é, arapuca, não é gaiola, arapuca, era isso mesmo. Lembrei o nome, sim. É verdade, era arapuca mesmo. É. Quem que fazia arapuca? Vocês mesmo faziam? Nós mesmo fazia. Nós mesmo fazia, eu não sei quem. Eu acho que o meu irmão mais velho já fazia, né? E daí, mas era eu que fazia. Porque dois mais velhos que eu, eram mais velho era o homem, 5 anos mais velho que eu, e depois, 3 anos nasceu uma mulher. Uma mulher. Depois, 2 anos nasceu eu. Né? Depois veio os outros atrás. E o senhor começou a ajudar seu pai com que idade? Olha, isso é uma pergunta que alguns falam assim, eu não posso nem explicar. Que explicar o que eu fazia. Você pergunta para mim, Juvenal, você trabalhou a vida inteira? Eu falei, trabalhei. Quando você começou a trabalhar? Eu falei, não lembro. Eu só lembro que eu estrovava meu pai e minha mãe no serviço e já estava junto. Não era chamado, não. Eu ia porque eu queria. Você queria já? Não, eu não trabalhava. Você pergunta, mas você trabalhou a vida inteira? Eu falei, nunca tive um dia dizer, é folga, é descanso, é férias. Só férias de escola. Só quando era na época de escola. Mas então o senhor foi na escola? Fui um pouco. Que idade que o senhor foi na escola? Eu quando fui na escola já tinha mais de 9 anos, porque era longe a escola. Eu era um menino e já era... Tinha problema em casa por causa disso. Eu era aquele moleque que não tinha medo de nada. Nada. Nem de vaca brava eu tinha medo. E a minha mãe não deixava ir porque dava quase 4 quilômetros de distância. E passava e tinha gado. Enquanto o outro mais novo que eu não ficou numa idade que podia ir para a escola para ter um companheiro, minha mãe não deixou ir na escola. Ah, tá. Com medo de aprontar não, alguma, né? E se encontrasse qualquer coisa, eu enfrentava. Enfrentava? Enfrentava, eu não tinha medo de nada. Não? Nem de assombração você não tinha medo? Que assombração? Eu se benzia. Você tinha sua proteção? Ah, eu não tinha. Isso aí eu não tinha. Mas você nunca encontrou assombração? Mas não existe. Ah, não existe? Não. Mas então esse povo que fala que viu, o que eles viram, será? Viram nada. Viram nada? Viram nada. A história viram dele. Nada. É. Não existia. Não. Depois de moço, eu dizer, por que o pessoal vai ver contar uma história de assombração? Deixava a criança morrendo de medo. Porque eu, que não tinha coragem, eu tinha medo de assombração. Ah. Eu tinha medo. Mas depois que eu fiquei também, não existia assombração. É. Aí perguntei para uma pessoa mais velha. É. Sabe o que ele respondeu? Você sabe por quê? Eu falei, mas não existia assombração, como é que o pessoal falava? Sabe por quê que falava assombração, que não existia? Bom, olha, a criançada não saía à noite. Tinha medo de assombração. E aí que a resposta foi essa. Para apanhar medo da criançada. Para pôr medo da criançada. Tinha corpo seco lá em Redenção, não? Eles falavam do corpo seco? Que eu ouvi falar que tinha corpo seco em São Luís do Parintins. São Luís. Não ouviu falar? Já ouvi. Então, São Luís do Parintins. Mas eu queria saber se em Redenção também tinha. Não tinha corpo seco. Não tinha. Nem sobração. Nem sobração. Nem sobração tinha. Nem sobração, né? Então, vamos voltar lá pro trabalho. O senhor falou que não lembra quando começou a trabalhar, né? Eu estrovava. O senhor estrovava? Eu estrovava. Isso o senhor lembra que o senhor estava estrovando isso? Eu lembro, mas me morre pra casa. Vai pra casa? Vai pra casa. É. Mas então, quando o senhor começou a ajudar de verdade, qual era o trabalho que o senhor fazia? Quando eu comecei a fazer alguma coisa que era bom pro pai ou pra mãe, que eles tinham umas vaquinhas,
e quem tirava o leitinho é a minha mãe. Uhum. Por exemplo, naquele tempo a vaca não vinha no quadro do mangueiro porque não tratava dela, ela ficava mais para o pasto. Tinha que buscar, né? Tinha que buscar, e era eu quem ia buscar. A menina, que nem escola estava ainda. Uhum. E daí, minha mãe costurava muito, pois era uma costureira das melhores que tinha no bairro lá. Era um bairro, tinha várias casas então? Não, não era um bairro de vila. Bairro é um bairro que às vezes um morador morava, os mais perto morava aí uns 500 metros de distância. Ah, ou tá. Mais, meio quilômetro para cima. Tá certo. E o mais é mais longe. Uhum. Foi. Tinha um comércio ali na região? No começo não tinha. No começo não tinha. Tá. Foi começar a aparecer um comérciozinho lá. Quando eu estava já na escola. Tá certo. Quando eu estava na escola. Você estava falando do leite, então, que a mãe tirava, né? É, daí eu, aquele jeito de coisa, avançador nas coisas, que era o que salvava a situação do casal de velho. Então era, minha mãe tirava leite de coque, com uma mãozinha só, numa caneca. Ela não tinha nem o banquinho? Não, de coque, tirava num canecão. Num canecão. E eu, moleque, já tinha vontade de aprender. Ela pegava um outro canecão do outro lado e começava a tirar leitinho com a mão só. Com a mão só, segurando o canecão. Ela pegava em duas, se eu pegava não, em uma? Não, ela pegava numa só mesmo. Ela também só pegava numa? Só não. Aí, era no canecão, não tinha como. Ah, ela tinha que segurar o canecão, é verdade, é. Aí, um dia, era com o negócio de costurar muito, trabalhava demais. O mais velho não ajudava. A irmã mais nova, mais acima de mim também. Uma coisa, mas sempre onde eu estava, ela estava junto, a minha irmã. Um dia minha mãe falou, eu acho que eram umas três ou quatro vacas que tiravam o leite. Atrapalhava ela a costurar. Eu precisava tirar o leitinho, depois fazer o queijinho e tudo. O gasto, né? Aí o gasto não tinha para quem vender naquele tempo, né? Aí época, um dia ela foi, estava com muita costura para fazer. Mas ai meu Deus, quando é que eu tenho um filho mesmo para tirar esse leitinho para mim? E eu já tirava um pouco com a mão. A irmã minha já ajudava às vezes um pouco também. Aí eu chamei ela, falei, Maria, vem cá, vamos tirar o leite daquela vaca, isso é uma saudade até, é mansinha, molinha, vamos ali tirar o leite daquela vaca. Quando a mãe veio do mangueiro, era pertinho mesmo, aí quando a minha mãe foi no curral, ela disse assim, eu falei, já tiramos o leite da saudade, mãe, eu quero ver quando vocês tiraram, eu disse, olha, tirou tudo mesmo. Aí no outro dia retiramos, no outro dia retiramos de novo, da mesma vaca. Depois tinha mais duas vacas, daí uns três dias, mais ou menos três ou quatro dias depois, da primeira vez que eu tirei sozinho, com a minha irmã, e já não precisou ir no mangueiro mais, eu que tirava só. Aí liberou sua mãe? Ah, é, para aquele ali, eu já tinha liberado. Uhum, legal. Ô, seu Juvenal, o senhor falou que tinha vaca, né, para tirar o leite, né? Que animal que o senhor tinha mais lá? Lá tinha umas vaquinhas e aqueles bezerros. E nós não tínhamos, na época não tinha nem cavalo para andar cavalo. Não. A terra era de vocês, não? Era de vocês? Era do meu pai mesmo. E aí, que bicho que tinha mais? Tinha galinha, tinha porco? Ah, isso tinha. Tinha? Tinha. Para despesa da família, meu pai engordava porco, até para vender. Até para vender? Até para vender. Mas vendia mais alguma coisa ou não? Às vezes vendia, o que ele vendia mais, que é onde ele fazia mais, um dinheirinho a mais, porque o resto de coisa dava coisa. Colhia tudo em casa, na roça. E para comprar uma coisa diferente, eu tinha que fazer dinheiro. Aí engordava o porco que sobrava da despesa, ele vendia. Era o porco que dava mais, tá? É, dava mais. E plantava também de sobras da despesa, arroz. Ah. O arroz. Ele vendia todo arroz o ano. Arroz seco ou arroz do... Seco. Ah. É. Aí, que daí vendia o arroz para pôr dinheiro. Uhum. E dessa casa de sapé que nós morávamos, nessa época meu pai plantou bastante arroz e colheu bastante arroz. E vendeu uma quantidade de saco de arroz para
para apurar dinheiro. Daí dessa época meu pai fez uma casa. De tijolo? De tijolo. É. Uma casa de tijolo. Quem que fez essa casa? Ah, é. Pagou para alguém fazer? Pagou para alguém, para pedreiro fazer. Não fez mutirão não, né? Não, é, tijolo, pedreiro existia muito pouco. Pouco, né? Muito pouco. O pedreiro que vinha lá na roça, para o meu pai, ele vinha na segunda-feira e ia embora no sábado. Uhum. Morto ficava ali. Ficava lá, direto? Estava trabalhando. Uma coisa. A sua mãe fazia comida para ele? Não, comia junto com nós na panela. Tá certo. Falar em comida, o que, que vocês comiam lá? Qual que era a comida normal de vocês? A comida normal daquele tempo, o povo da roça, feijão e arroz. Feijão e arroz? Feijão e arroz. E a mistura? Mistura era uma couve, um chuchu, era, né? Qualquer coisa assim. Vocês comiam? Produzido da roça. Comia taioba? Não. Broto de abóbora? Alguma vez. Uma vez. Aquele caruru comia? É, comia é, também. É o broto de abóbora é o caruru mesmo. Ah, você chama de caruru, broto de abóbora? É. Ah. Não, como é? O broto, né, que você fala. É, o broto de abóbora. Eu chamo de cambuquira. É, cambuquira. Cambuquira. Eu falei cambuquira mesmo? Não, eu falei caruru, você acha que você pensou que era um pelo outro. Não, o caruru é outro. Caruru é outro, é um que dá pequenininho. O caruru é nativo. Nativo, é. Serraia, serraia. Também. Também comia. Comia também. Comia essas coisas. Só para se conhecer a roça. Oh, eu já morei na roça já. Já morei já. Eu comi isso aí também. É. Eu como isso aí também. Eu gosto muito. E a minha mãe sempre fazia essas coisas assim. Fazia um grossado de farinha. E ficava gostoso porque não tinha outra coisa mesmo. Mas quando que vocês comiam carne? Carne, para falar a verdade. Nós até que comia bem. Porque meu pai engordava porco para despesa. É. E não gostava de matar um porco muito gordo. Porco não. Mais carnudo. Para acabar a gordura mais logo. Porque quando acabava aquela gordura, não matava o outro. Ah, tá. Quando não tinha a carne ou porco para comer, o menos no domingo tinha carne. Ao menos no domingo. É. Menos no domingo tinha. Se não tinha mais de porco, matava frango. Matava frango. Se não tivesse, na carne de porco não tivesse frango, meu pai ia na cidade comprar um pedaço de carne. Domingo não ficava sem carne. Tá, mas. Isso não... é coisa rara lá no bairro, porque meu pai foi criado em uma família que tinha fartura. Meu pai foi criado sem pai, sem mãe, né? Lá em Minas Gerais. É de Minas, ele veio de Minas. Veio de Minas. Ah, tá certo. É. Aí, ele foi criado com família que tinha fartura. Tá. E essa família, o dono da casa, era irmão da minha avó, era tio da minha mãe. Tio da minha mãe. Então, ele aprendeu de jeito, ele não gostava de comer sem mistura. Domingo tinha que ter carne. Pelo menos domingo. É, domingo tinha. Você falou de farinha, né? Farinha. Que farinha que era? De milho ou de mandioca? Tinha as duas. E vocês faziam? Não, a farinha de milho, no começo, pagava para fazer. Em mijola. No mojola, é. Mijola. Mas depois, meu pai chamou um carpinteiro e fez um mijola. Ah, fizeram para vocês. Tinha água em uma altura suficiente para tocar um mijola. Aí, daí nós fazia em casa. De milho? Milho. Com milho de vocês mesmo? Era. Não fazia para outro, fazia só para casa. Você só falou que tinha as duas, e a de mandioca vocês compravam então? Comprava. Às vezes não comprava porque meu pai plantava mandioca para tratar de porco e dava a meia para quem fazia farinha. Entendi, tá certo. É, para quem fazia farinha. Uhum. Então, um pouco ia tirar para nós e o resto vendia. Por um dinheirinho também. Uhum. Ele gostava de ter um dinheirinho para. Gostava. Ah, para ter coisa. Era aquele pessoal antigo que não se comprava nada fiado. Tinha que ter dinheiro para comprar. Tinha que ter dinheiro. Você falou que não tinha nenhum cavalo, então? No começo não tinha. Burro também nada? Não tinha animal de cavalo, não tinha. Uhum. Andava no pezão, velho. No pezão. Falar em pé, quando que o senhor calçou o primeiro sapato seu? Eu até há poucos dias, eu tenho até uma foto aí. Tem a foto? Eu quero ver. Eu era, dos 14 da minha mãe, eu era o caçula. Tinha só o casal mais velho que eu. Uhum.
E eu até conto pro pessoal assim, precisa chamar a cabeça branca. Mas ficou branca a cabeça? Não ficou. Não ficou, meu cabelo não ficou, tem prova, eu tenho foto para provar que eu não fiquei com o cabelo branco, eu já tinha o cabelo branco. Já tinha? Ah, essa foto, que legal. É ele, o pequenininho. O pequenininho? Era eu. É, vamos filmar isso aqui então. Depois de mim, a minha mãe já tem mais 11 filhos. O menorzinho é o senhor? Era eu. Olha, mas já tá de sapato então? Pois é. Mas era muito chique então, porque a turma dava sapato, botava sapato mais tarde na roça, né? Não, era, mas era verdade. É. Não, eu não tinha essa foto. Não sei como é que ela veio aparecer aqui. Um dia eu comecei a pensar, mas naquele tempo ninguém usava calçado. Certo, aquela foto minha, eu sabia que a foto era tirada do corpo inteiro, né? Yeah. Será que eu tava descalço lá na Aparecida? Não, acho que voltei, tinha sapato voltei, lá. Voltei para dentro, voltei para casa, isso aí era comprado mesmo, certo? Porque a minha mãe era meio mais joadinha um pouco também. Mais joada. Né? Aí, voltei em casa para mandar olhar a foto se eu estava calçado. Ah, só foi olhar a foto. Aí fui olhar a foto para ver se eu estava calçado, aí que eu vi que estava calçado. Porque senão o senhor andava descalço lá. Não, andava mesmo. E aí, quando que o senhor lembra de ter colocado o primeiro sapato assim para usar mesmo? O pessoal de casa não sabe nada disso, mas é uma coisa que eles não acreditam que a gente fala assim, acha que eu estou mentindo. E não era. Dinheiro que eu ganhei. Que eu ganhei trabalhando já no serviço de roça. Fazendo umas plantinhas para colher aquele mantimento, para vender, para comprar uma roupa melhor e comprar o calçado. Que idade eu tinha? A idade eu não lembro. Mais ou menos. Eu tinha menos de 10 anos, certo? Peraí, com menos de 10 anos, o senhor já fez uma rocinha para ganhar dinheiro? Eu não estava nem na escola, já fazia isso. Mas o senhor já pensava, vou fazer essa roça aqui para tirar um dinheiro para comprar alguma coisa? Não, era assim? Não, já estava planejado. Planejado? Para preparar um terreno, para plantar. E só tiravam 2 dias por semana para fazer isso, sexta e sábado. O resto do tempo trabalhava com o meu pai. Com o seu pai? É. E ele deixava 2 dias para o senhor lá? Deixava, ele... não é que eu deixava, mandava não, eu tirava por minha conta. Fazia. É. E o milho, principalmente, que eu colhia, sabe para quem que eu vendia? É. Para o meu sogro, que foi o meu sogro. Sei. Que ele era meu tio. Uhum. Meu tio, irmão da minha mãe, que ela estimava mais do que os outros. Então o senhor casou com uma prima? Era com prima. Prima de primeiro grau? Primeiro grau. Uhum. A minha mãe é irmã do meu sogro. Aí, mas eu tenho uma história muito grande para contar para o senhor. Eu sei, mas nós vamos perguntar as coisas mais importantes, porque não vai caber tudo aqui, né? É. Daí, eu parei onde eu quando eu vou... Não, não, eu perguntei para o senhor do negócio do sapato, quando do sapato. Eu sou adulto, é. Né? E meu sogro, até quem torrava a farinha, era a minha mulher, uhum. Menina ainda. Que torrava a farinha. Certo. E então você ia levar o milho lá. De né? Lá da onde ele vinha, aqui para Arebundo, que ele vinha vender aqui a farinha de milho. Dava quanto? Dava uns 15 quilômetros mais ou menos. Ele vinha, trazia no cargueiro, né, para vender. Uhum. E eu vendia, ele era comprador de milho para fazer farinha, eu vendia o milho para ele também. Ele morava, não morava tão longe. E quando ele ia pagou eu, aí eu combinei com ele e vim com ele para Arebundo, vim a pé, andando para a estrada. Ah, porque você já queria gastar o dinheiro aqui? Eu queria comprar um sapato. E comprei o sapato. Comprou o sapato? Comprei. Que sapato que era? Ah, um sapato de não, né? Era aquele barbante não, né? De amarrar, não. Era de amarrar, bonito. Sapato de coisa mesmo. De couro? Mesmo. De couro mesmo. Uhum. Aí, bateu aquele sapato para mim, quando saí de casa, ia para a redenção, com isso, calçar o sapato. E quando eu calcei a primeira vez, tinha que levar na mão, para chegar perto da cidade, calçar. Não sei se o senhor sabe, na roça, quase toda entrada de cidade, pequena, tinha um rio. Ali se chamava o lava-pés. E quem ia descalço, lá ele lavava o pé para calçar. Por que que tinha o pedido do lava-pés? O meu filho não sabe nada disso. Mas vai saber agora. Agora eles vão ver isso aqui na internet. Lava-pés. Por que que era lava-pés? Porque todo que vinha que tinha um calçado para entrar na cidade calçado, ali ele lavava o pé para calçar. Muito legal você ter falado isso. Daí ficou. É.
Aqui, entrada do Paraimundo, tem o Lava-Pés aqui, uhum. E na entrada de lá que vem do lado da redação tinha outro rio Lava-Pés. Não é rio, é uma água que passava, tá, atravessava certo. A estrada. Você falou de Lava-Pé. É. E o banho, como que era o banho de vocês? Era da bacia. Era bacia? Era bacião. De metal, assim? É, ou era gamela de metal? Não, não era gamela, era... Alguns usavam até gamela, mas meu pai comprava a baciona. Baciona. Uma baciona grande. Cada um usava uma água diferente ou aproveitava? Não, não aproveitava a água, não. Não aproveitava? Não. Tinha que se aproveitar. Se lavava naquela e jogava fora. Jogava fora, né? Jogava fora e punha outra. Tá certo. E sempre numa água morninha para mandar. É, ninguém deixava queria, outra lá. Ninguém queria se lavar numa água fria. Claro que não, né? É. Mas vocês não tinham água corrente dentro de casa, né? Não. Tinha que buscar. Lá no rio. No rio. É. E quando ficava doente, seu Juvenal, como que fazia? Olha, ficar doente era uma dificuldade danada, porque eu lembro, não passamos bem dizer por isso, que meu pai e minha mãe era mais, tinha mais um meio de vida melhor, um melhorzinho. Pouco, dava para comprar remédio. E que remédio que era? E comprar na farmácia. Mas qual remédio que era, o senhor lembra? Ah, não lembro. Não tinha a tal da dosa? Tinha a dosa, tinha um doseiro do bairro lá. Doseiro? É vendedor de dosa. Uhum. Contava o que tinha, ele dava uma dosa. Tinha dois até, um mais longe. Opa, quer passar? E um mais perto. Pode passar. Não atrapalha não, pode vir, não tem problema não. Então, ia contar o que ele estava sentindo, ele estava doente, isso, aquilo, coisa. Uhum. Ele passava a dosa e era bom. Funcionava? Funcionava também. Mas não tinha benzedor também? Existia benzedor, acho que existia a vida inteira, mas lá nós não usávamos isso. Vocês não usavam? Não. A família de vocês não? Não. Meu pai e minha mãe não acreditavam nisso. Não acreditavam? Não acreditavam. Eles não levavam então? Benzedor não. Eu acreditava em milagres. Uhum. Mas benzedor não. Como que eles acreditavam em milagre? Como que era? O senhor sabe, não sei se o senhor é católico, ele tem aqui uma santa, sim, uma sim. Senhora Aparecida, né? É. Era sempre um milagre fazia intermédio de Nossa Senhora. Minha avó fazia e milagre fazia. Como que ele pedia? Aí eu aquele pedido que. Para Nossa Senhora. Mas fazia uma oração, é isso? Fazia uma oração, sim, não sei, não tinha uma oração exclusiva. Certo. A oração que tinha, que nós usamos a vida inteira, é o Pai Nosso com a Ave Maria, uma Sabe Rainha, uma coisa da igreja, certo. Da igreja católica, né? Uhum. Então é que coisa. E a minha mãe acreditava. Certo. Acreditava em milagres. E a minha avó demais ainda, né? Aí. Se tinha, quando doente estava difícil, fazia um pedido para Nossa Senhora. Uhum. Fazia e ia cumprir na Aparecida, que até tem a foto aí. Ah, tá foi, certo. Foi tirar a Aparecida. Né? Naquele tempo era muito difícil. Para ir até a Redenção, pegar uma condução, era a pé. Tinha, depois ia de caminhão. Depois ia no começo até parece que ia de caminhão até mesmo. Depois começou a aparecer uma linha de ônibus. De ônibus. De ônibus. Aí usava o ônibus. Para ir para Taubaté, usava. Depois de Taubaté para frente, não sei como é que ia. Porque não quando é. Ia da roça na Aparecida, aham. Sempre era uma rumaria. Eles falavam rumaria, mas era pau de arara, né? Certo. Era caminhão. É. Era caminhão. Aham. E lá sempre pousava lá, Aparecida. Então, o senhor ia na cidade sempre para a Redenção, não? Ia. O que, que o senhor ia fazer na cidade? Ah, ia quando precisava ir para alguma coisa, para ir até a missa. Meu pai ou a minha mãe ia à missa e a gente acompanhava eles. Uhum. Não era para mais outro tipo de coisa. No momento, não, quando novo, não era. Ah, mas ia vender alguma coisa também, né? Às vezes, o que entregava lá na cidadinha, que tinha um cara que comprava lá, levava para Taubaté, era ovo. Ovo? É, ovo de galinha. Ah, tá. Vendia ovo então? Vendia. Tá. Vendia, levava frango também. Ô, seu Juvenal, como que é o nome da sua esposa? É Maria Geralda da Rocha Oliveira. Como que isso foi a primeira vez que o senhor interessou na dona Maria Geralda? Foi pouquinho tempo, porque eu já conhecia ela desde criança, ela mais nova que eu, pouca coisa. Mas aí pensou assim, não, é com essa que eu quero casar, quando que foi isso aí, que deu estalo? Você está contando a história da vida, uma coisa que eu já estou contando. Então, eu conto mais alguma coisa que meus filhos não sabem, nem a mulher sabe. Eu já desde a idade de 16 anos, eu era meio namorador. Uhum.
E não ficava tempo não. Poucas conversas, acaba aquela, tinha outra interessada. Mas peraí, namorar naquela época é diferente de namorar hoje. Vamos deixar bem claro isso, né? Como que era namorar naquela época? Não é. Chegava, conversava, tinha um papo, contava a historinha da vida e aquela ali. É passar um tempo junto ali conversando. Umas horinhas ali. Umas horinhas já dizia que estava namorando, é isso? Então. E daí quando já conhecia, ele ia fazer rapadura na casa da minha mãe, o irmão dela. Uhum. E o companheiro dele era a minha mulher. Uhum. Então ela ia sempre na sua casa? Não, ia sempre lá. E a minha mãe gostava muito dela, porque ela era muito trabalhadeira. Uhum. Respeitadora, não falava bombaio, não falava coisa. E a mãe não gostava, e eu não se interessava por nada. Aí quando eu resolvi casar, eu... foi pouquinho. Só foi pedir pro pai dela? Não pedi nada, pedi para quando foi para casar mesmo. É. Se encontrar de vez em quando lá no bairro. Ah. Lá tinha uma igrejinha, assim, uma capela, onde fazia reza, fazia os encontros, fazia reza, onde tinha missa. No bairro, menos uma vez por ano, o padre ia lá para rezar a missa. Uhum. Então nós... E se encontrava mais assim, como um parente, um amigo e coisa. Mas quando se interessou, até esticar muito, eu acho que... Também não, mas depois eu corto, não tem problema. E daí eu tive um problema com o pai, falou umas coisas que eu não gostei, e eu saí da casa. Que idade eu tinha? Eu tava inteirando 19 anos de idade. 19. Não tinha casado ainda? Não, era coisa. E daí fui morar na casa da minha irmã, que já era casada. E daí veio um amigo do meu sogro, do Paraná, e ele que bebia, tomava as pingas, o negócio não estava bom para ele, reclamou da vida com o amigo dele. O amigo dele convidou para ir para o Paraná. Morar no Paraná. E resolveu aí. Ele é aquele cara que fala e não volta atrás. E tratou com o cara, amigo dele, de ir para o Paraná. Mas vou ter prazo para ir. E eu já estava meio namorando já. Né? E já com aquela cabeça de ser um chefe de família, como era meu pai e minha mãe. Eu caipira da roça. Ela caipira. E para o Paraná, se casar com uma moça que ia para o Paraná, não tinha como. O casamento antes de ir para lá, não dava mais tempo para preparar para o casamento. Já tinha marcado o prazo de ir. Aí, sabe, foi coisa? Aí resolvi acompanhar com a mudança. O senhor foi então? Fui. Mas para ir para lá, eu já era meio, não era do muito... bobão também, sabia que ia, podia ter um problema. Eu ia com a mudança, e para abortar. E não era casado ainda? Não, para abortar já ia, daí já era casado. Mas ah, tá, para ir não. Você não sabia, né? É. Não. Para abortar eu não estava casado ainda. Daí falei, vai ter problema na hora da volta. Eu, novo, mulher nova, casado, não é só na igreja, isso aí. Pode ser coisa. Sabe o que eu fiz? Casei no civil lá em Redenção, antes de ir para o Paraná, para depois arrumar para pegar de casamento lá no Paraná e casar. Dá para prevenir, né? Qualquer não, problema. Aí tinha documento que eu era casado no civil e tinha documento que eu era casado na igreja. Era um casal legalmente. Né? Tudo carinha de novinho. E viemos. Quanto tempo você ficou no Paraná lá? Ah, não fiquei nem um mês. Nem um mês? O prazo só de arrumar para lá na igreja. Ah, e daí você já voltou para trás? Não, eu casei num sábado, quando foi na quarta-feira. Eu estava entrando na casa da minha mãe na roça. Ah, então só foi só para não perder o casamento com ela? É só. Ai, não, é que eu tinha aquela ideia, uma coisa já novo. A ideia de ser um chefe de família, como era meu pai, minha mãe e meus parentes. Aquele casal exemplar. Uhum. Vida de casal e filhos amados em casa, né? Minha família. E eu queria ser aquilo. Eu não queria ser aquele cara, o casar para ver se dá certo. Não tem esse negócio, não. Não tem esse negócio. Para mim não era que tinha esse negócio. Tinha que ser para dar certo.
Isso eu sabia que ia dar certo com ela. Não, a gente enxergava que pelo que eu vi pelos outros, as outras, com ela dava. Com ela dava. Dava, mas também por causa do quê? Eu era muito obediente para minha mãe, para meu pai nem tanto. Mas para minha mãe eu era. E a minha mãe queria bem ela. Então você já viu que estava tudo... Ali estava fácil. E o que deu. Aí quando eu cheguei em casa... O senhor voltou para casa da sua mãe? Ah, voltei para casa. Porque é isso que eu ia perguntar, onde o senhor foi morar? Mas já tinha casa arrumada para mim morar. Mas quem que arrumou essa casa? Era o meu cunhado mesmo, que é onde eu morei, ele mudou para outra casa e aquela casa era ocupada, uma casinha de sapé também. Ah, bordou para o sapé então. Mas o que o senhor foi fazer? A primeira coisa que o senhor foi fazer na casa nova, qual que foi? Ah, é... Cuidar daquilo que eu já fazia mesmo. Continuou suas roças? É, meu serviço de trabalho na roça, mexendo com vaquinhas e mesmo. Foi. No começo ainda era com meu pai, depois passei a ter alguma coisa minha e tudo. Naquela época, seu Juvenal, o que o senhor imaginava que ia ser sua vida? O senhor tinha algum sonho? Tinha um sonho, sim, que eu não consegui. O que era? Era ser um proprietário de um terreno. Maior. Criar um gado maior, coisa. E a vida é muito difícil. Logo depois veio uma crise rural. Eu avancei um pouco, fiz dívida e tudo, e aí eu não pude pagar as dívidas. Não pude pagar aquelas dívidas. Até chorar, eu chorava. Depois, eu queria acertar a minha vida. E coisa, e eu passando vergonha com aquelas de não poder andar 100% com os negócios meus. E meu pai discriminava muito por causa disso, que ele era um homem fiel em tudo. Ele não aceitava isso aí. Seu pai achou ruim que só não deixando. Chegou a falar para mim, porque ele respeitava ele. Não, mas só sabia, né? É, que eu não... coisa, né? Mas percebia nele o modo de agir, né? De agir, e sabia que não estava gostando, né? E os filhos começaram a vir com, depois de um ano, depois de dois, quanto foi? É, eu casei, no caso, em janeiro de 53. E daí em 54 que nasceu o primeiro filho, já em abril. Parteira também? Na roça mesmo. Na roça? É. Foi um ano e pouco depois, 15 meses depois que eu casei, que nasceu o primeiro filho. Aí depois veio mais. Quantos? Veio mais nove. Nove? É. O senhor era do tempo antigo mesmo. Era do mesmo. E aí, a sua esposa fazia resguardo? Dieta, aí, fazendo os 40 normal, dias. É, com... Comia os cortes de frango. A história do frango. É. Ela, na dieta, comia frango quase todo dia. Comia? É. Ela já separava os frangos antes? Já tinha, criava. Já criava os frangos. Criava frango. Então, o senhor lembra daquela coisa assim, o mal dos 7 dias? Vi falar muito disso. Tá. E aí? Como é que funcionava isso? Ah, a gente não sabe porque devia falar, mas não viu acontecer nada. Não? Não posso falar nada porque não vi acontecer nada. Então, mas aí parece falar. Que a criança não podia sair do quarto. Não queria, não podia sair, não podia sair antes de dar 7 dias. Isso, queria saber. Dizia mesmo isso. Aí, o senhor pelo jeito não acredita nessas coisas, né? Não, e eu não era acreditador, não. Não, né? Mas também não abusava. Ah. Eu era do histórico, não acredito, mas não abuso. Mas respeito. Coisa justamente que vem da natureza, ou vem dito pelas pessoas mais velhas, experientes. Eu nunca fui meditador, mas também nunca abusei também. Tá certo. Nunca abusei. Eu abusava quando falava bobagem perto de mim. Abusava. Eu não abusava bem de cara, mas depois, principalmente... O pessoal mais velho tinha aquelas mulheres, que levava muito daquelas mulheres, levar costura para minha mãe fazer. E fica, minha mãe é muito boa de conversa. Eu puxei um pouco por elas também. Chegava e começava a conversar com minha mãe costurando e conversando. Aí assunto da roça, né? Aquelas mulheres que iam lá em casa e falavam minha mãe, ai, lá em casa está com uma galinha criando, mas já tem uns frangos desta altura. Nossa, eu vi aquilo, achava que ela ficava quietinha. Estava quietinho. Mais alto que a mesa era, um sanguinho da casa dela. Aí, quando a mulher saía, perguntava, mãe, que tamanho era o frango da casa daquela mulher? Já estão se abusando de mim. Já estão se abusando. Falei, mas tem, mãe.
Mas pela idade, quando ele tem frango nessa altura, você sempre gosta de falar. Eu falei, mas não dá para falar num modo que seja verdade. Eu era tão fã. E a minha mãe falava, você também não tem jeito mesmo. Ô, seu Juvenal, o senhor está me lembrando as histórias do Pedro Malazarte. O senhor escutava a história do Pedro Malazarte? No rádio. No rádio? No rádio. Ah, no rádio. Você tinha rádio, então? Não, quando criança não tinha. Não tinha. E eu, quando foi comprar um rádio na casa da minha mãe, do meu pai comprou, porque a minha mãe queria muito coisa, porque ela queria escutar muita coisa que acontecia no Brasil, e negócio de artista, negócio de cantores e coisas. Novela ela já não assistia, não. Mas tinha. E era muito inteligente, demais a minha mãe. Então ela tinha vontade e insistia que meu pai comprou um rádio. De pilha. Pilhão de sofrência. É. Nessa altura. Nessa altura? Dessa grossura. Ué, daquela pilhazinha pequena que existe hoje, que depois começou a aparecer, parece que ia umas 20 pilhas daquela, tudo ligado uma na outra, na ponta da outra. Assim. Sim, sim. E para fazer a transmissão de coisa? Antena. Antena? É. Só que era antena? Fio de arame. Não era farpado. Aí tinha que ficar mudando. Não era farpado. Arame farpado. Não era. Não. Não era farpado, era arame liso. Arame liso. É. Fincava um bambu num canto da casa e fincava outro no outro canto. E em cima esticava um arame. Um arame. Porque tinha um negócio da ponta do arame lá também, né? Então, você de lá descia. Descia pro rádio. Pro rádio. Cada uns tempos tinha que tocar, a pilha pra aquecer, né? É. E essa história do Pedro Malazarte, você lembra alguma ou não? Havia falado alguma, mas eu não... Não ficou na cabeça? Não ficou na cabeça. Ah, mas vi falar algumas coisas do Pedro Malazarte. Tá certo. Ô, seu Juvenal, eu tenho muita história ainda para o senhor contar, com certeza, né? Hoje o senhor está morando em Paraibuna, né? É. Como é que o senhor... Vamos contar essa então, pelo menos. Como é que o senhor saiu lá de Redenção e veio para Paraibuna? Olha, essa história que eu falei lá, que aconteceu... Eu contei essa história um dia, numa sessão de câmara solene, exclusivamente para mim, sessão de câmara, porque eu fui vereador. Uhum. Aqui em Paraibuna, né? Aqui em Paraibuna, 12 anos. Uhum. Eu tinha história, né? Depois eu não era mais vereador. E um vereador, eu comecei a contar umas histórias para ele, uma história de vereador, foi política, né? Da política. E ele escutou e disse assim, olha, a história sua dá para fazer, o que você foi como vereador, dá para fazer uma história e dar um título de cidadão paraibunense para você. Você aceita? Olha, se tiver um cara que passa, eu aceito. Nossa! Não está aqui ainda. É neto. Daí, eu contei para ele a história, ele disse, você aceita o título da dona Paraibuna? Eu aceito. Você passa os dados tudo para mim? Passo. Uhum. Dado político. Na vida particular é muito grande. A vida política minha, que eu fui como vereador, e tudo. Eu vou fazer. Aí pegou os dados. Pegou até a coisa, até foto minha, de casamento que eu tinha, né? O casamento que eu tinha no Paraná, eu tinha agora. E levou ela pra não tem mais essa foto? Essa foto deve ter, mas não sei pra onde está. Tá bom. Depois eu pergunto pra sua filha. Daí ele fez a história. E coisa. E apresentou na câmara. Lá. Bem, eu queria saber como que o senhor saiu de Redenção para chegar aqui. Mas essa história eu contei na câmara. Uh-huh. Eu vou contar de novo, mesma coisa. Por favor. Que fez o povo rir. Eu vim para Paraibuna em 1966, no carnaval. Está aí o cara que foi lá em Redenção, fez eu vim para Paraibuna. Não, eu vim não, morar não. Eu vim trazer linguiça em Paraibuna. Só fazer linguiça. Eu era linguiceiro. Tá. Queria inaugurar um restaurante, não era um restaurante, era uma lanchonete dele. No carnaval. Era na beira da rua aqui,
atravessar aqui de São José para Caraguatatuba, né? Que é lá perto do cemitério, vocês conhecem lá. Aqui, aonde é o cemitério? Conheço, ela lá perto. Sim. É, então, ela lá perto. Então eu queria ir lá, mas queria inaugurar com a linguiça de Redenção da Serra. E quem era o linguiceiro lá era eu. Aí eu contei essa história. Aí vim no domingo de carnaval, de leiteiro, trazer linguiça. Para chegar até o bairro, lá na lanchonete, eu paguei uma carroça para trazer. Tinha muita então? Sim, diversas carroças aqui, né? Não, muita linguiça para o senhor trazer. Não, na mão não dava. Na mão não dava? Não, tinha que trazer numa condição qualquer, né? É. Aí, num domingo de carnaval. E falei para a mulher minha que eu voltava naquele dia mesmo, à noite ou na segunda-feira de manhã. E eu cheguei quarta-feira em casa. O que, ela pensou, né, que o senhor ficou fazendo? Essa hora que riram. É. Riram de mim. Eu chego quarta-feira, já à noite em casa. Porque eu fiquei aqui mais, porque tinha um cara que era dono do açougue, onde eu comprei, queria vender o açougue. Ah, mas o senhor já tinha comprado o açougue então? Já comprou o açougue? Não, quando eu trouxe a linguiça, já comprei o açougue. Ah, já comprou? Com o dinheiro da linguiça, você comprou o açougue? Não, com o dinheiro da linguiça não. Você tinha mais? Uma 50 e tanto daquele para pagar o açougue. Precisava muito mais, né? Aí, eu não tinha dinheiro. E o dono do açougue queria vender. E eu vi que aqui tinha futuro. Uhum. Como açougueiro. E eu já era do ramo, então, com aquela vontade. E não tinha dinheiro para comprar. E o homem queria vender o açougue porque não tinha dinheiro para trocar o açougue. E eu querendo comprar, mas também não tinha dinheiro. E como é que você ficou 3 dias tentando arrumar o dinheiro, foi isso? Não, eu fiquei na casa do homem que fez a encomenda para mim. Uhum. Que ele era de lá também. Redenção. Ele era de lá também. Inclusive a mulher dele era irmã de uma cunhada minha. Aí, fiquei aqui enrolando o dono do açougue, querendo comprar, mas não tinha como comprar. E o seu Nick estava lá também, chorou na hora, ele e a mulher choraram na hora que eu falei. E ele insistindo e eu não tinha dinheiro. Eu expliquei a situação para ele, ele já me conhecia eu de negócio. Disse, compre que eu garanto, eu assino as promissórias com você. E o homem vendeu fiado. Né? Vendeu fiado? Vendeu tudo fiado, ficou pagado dentro de um ano. E ele assinou todas. Né? Eu falei, esse homem santo me ajudou. E aí, desde então, você ficou em Paraguna? Aí, quarta-feira eu chego em casa. Já com a sua comprada, já arrumar gado para levar, para trazer para cá, para matar, para ter carne para vender no açougue. E não tinha dinheiro. Mas tinha empregado no açougue? Não, já tinha dois empregados. Dois que trabalhavam? Trabalhavam lá nesse açougue. Eles ficaram um tempinho comigo. Né? Aí, tudo bem. Aí eu chego em casa, quarta-feira à noite. E ela estava lá, né? Lá uma coisa. E ela está aqui, que é prova disso. Ela, quando eu entro para dentro, ela disse, pensei que não voltava mais. Brava como eu sei, se tu não sabe que ela é. Pensei que não voltava mais. Eu já, bom de resposta, já respondi para ela, estou chegando e já estou voltando. Aí a turma rachou de rir. E daí, até que eu expliquei a razão, porque eu estava voltando para Paraibuna, quase já tinha apanhado. Quase já tinha apanhado. Mas aí expliquei para ela tudo, ela entendeu. Achou bom até. E aceitou. Uhum. E graças a Deus, aceitou e viemos para cá e estamos bem aqui, graças a Deus. Que legal. Então, seu Juvenal, como eu falei, tem muita coisa para o senhor contar ainda, né? Tem. Se a gente for contar tudo, não vai caber aqui nesse filme. Uhum. Eu queria só que o senhor falasse a sua opinião. Antigamente as coisas eram de um jeito, hoje está muito diferente, né? Tá. Como que o senhor vê essa mudança que teve dos tempos que o senhor era criança para hoje? Olha, viver é cada um, toda a vida, tanto o passado como o presente. É baseado na situação da época. A situação da época. Uhum. Lá, nós que... Eu já contei um pouco do sacrifício da vida. Nós ainda éramos das famílias que tinha mais poder. Mais pelo trabalho que fazia. O trabalho que tinha, conseguia mais alguma coisa. Aqueles que dependiam só de um ordenado braçal,
só, e não tinha coisas próprias, para poder ter mais alguma coisa, esse era muito pior. Era muito pior. Uhum. Hoje os pior daquele tempo ainda é pior do que os ruins de hoje. Assim, a vida de hoje. Uhum. Que muitos falam assim, que saudade do tempo antigo. Você pode ter saudade da saúde, da coragem, da saúde que tinha. Mas do modo de viver, não, nem lembro, nem pensar. Hoje é tudo mais fácil. Mais fácil. Muito mais fácil de vida. E os costumes, a moral do povo? Ah, isso não existe mais. Então? Isso não existe mais, moral não. É. Hoje é muito difícil você acreditar numa pessoa. Tem gente que ainda pergunta para mim assim, e quando você foi, você não mentia na época de campanha política? Eu falei, não. Não mentia. Não mentia, porque eu nunca aceitei mentira. Nunca aceitei mentira. Mentira tem perna curta. Não aceitava. Não aceitava como não aceito até hoje. Como eu ainda estava lá, uma reunião que eu fiz com a família, eu ainda disse, não aceito mentira. Eu não aceito enganação e não aceito falta de respeito. E para mim, até hoje, o respeito é em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Sério, vou morrer assim, mas não. Não aceito a falta de respeito. Nunca aceitei. Sério, vou morrer assim. Porque se não mudei até hoje, não vou mudar mais. Seu Juvenal. Você está com quantos anos? 84? Eu já vou fazer em outubro, 84. Vou fazer em outubro, 84. É. Daqui para frente, o que o senhor espera da sua vida? Olha, eu não espero mais nada melhor do que está hoje. Não vou dizer que está a minha maravilha, e também não estamos necessitados de precisar estar se lastimando. Uhum. Não. Mas dá para tocar. O senhor Juvenal, e a sua saúde, como que está? Eu também. Tá bem. Toma algum remédio, não? Remédio, assim, controlador, não faz. Não tem, não? Não tem. Assim, para pressão, diabetes, nada? Eu tomei um tempo um pouco de remédio para pressão. Mas parou já? Não, faz mais de 10 anos. Ah, então... Acabou. Mas a gente olha para o senhor, a gente vê que o senhor está bem, né? O único que está uma coisa mais... Que eu quebrei a perna jogando futebol, disputava campeonato, 60 anos de idade. 60 anos? 60. Sim, disputando sim. Campeonato. É. Daí, isso aí é coisa. Mas hoje eu tenho uma estrutura de perna. É. Não aguento correr. Levou muita pancada, né? Se partear, eu caio. Eu mexo com roça ainda. O senhor mexe com roça ainda? Oi. Tem um gadinho lá, quem tira leite sou eu. O senhor tira leite? Tiro. Oh, meu Deus do céu, olha só. Tira um leitinho. Não tem um filho. Sabe, mas não tem ninguém para ajudar. Eu falei, humano não. Humano não? Humano não tem, só tem Deus, que dá coragem e saúde para mim. Saúde e coragem. Então eu enfrento lá, sozinho. Parabéns. Quem vai lá e vê aonde eu entro lá para dar no gadinho e tirar o leite, e só você pode fazer isso. Só você pode fazer isso, porque ninguém faz. Eu acredito que não faz mesmo, porque o senhor tem medo até de vir aqui.